bordado singelo, porque é um bordado bem primário, que a gente aprendeu quando era criança, com minha avó, minhas tias, minha mãe bordando, e também no colégio. E a gente aprendeu a fazer esses trabalhos nessa época, com 12, 13 anos. Bordado é um resgate do bordado que estava assim meio que esquecido na nossa região. O que é o ponto sombra, ponto caseado, ponto corrente. Isso é a base do nosso bordado. A gente trabalha com reaproveitamento de tecido e um patchwork de bordado. Já bordei muitos anos, agora tinha muitos anos que não bordava, aí recomecei aqui. Bordando com o futuro foi para mim muito bom. Sim, a gente vivia assim sem ter nada para fazer, depressão, e aqui não, a gente passa um dia alegre, feliz e aprendendo. Com o Sebrae deu uma alavancada no projeto. Na área de criação então foi ótimo. Veio um estilista do Rio chamado Coco Barsanti. Ele é uma pessoa extraordinária, ensinou muita coisa a gente. E também o ponto de cultura, quando nós fomos selecionados como ponto de cultura, também deu outra alavancada. Por quê? Aí eu pude ter uma produtora executiva, duas instrutoras e um designer. Muito bom a Dona Alice ter esse Bordando com o Futuro aqui. A Dona Alice é a nossa amiga. A Dona Alice é tudo para nós, sabe? A gente... fala coração alegre e coração triste, porque aí a gente vê o sentimento delas nas peças. Quando está muito colorido, porque está tudo bem. Quando fica meio cinzentinho, é porque... tem algum probleminha.